se n'è una che prende la luna. Tintarella. Fala galera do Mobile, suave na nave, tudo certinho, tudo certo? Seguinte, videozinho de hoje da série Custom ROMs, Tipsy V4.8, muito, muito agulhada, é 6.0.1, certo? Ela é substrato, então é o seguinte, é pro X2, pro G3, eu vou falar até os ports aqui. X2 que é o Anderson Mendes, desenvolvedor que, sabe, o moleque tá voando baixo, antes parabéns, cara. Sou fã do seu trabalho, que nem do Marquito e de outros caras que estão junto com eles, é uma equipe bem maneira, parabéns a todos. Então vamos lá, tem pro Moto E1, o Moto X Play, o Moto X2, que é o Lupone, o Moto G1, o Moto G2 e o Moto G3, o One Plus, o X, o One, o 2, o 3, o LG G3, que é o do vídeo, o Nexus 6P e o Xperia SP. Parabéns a todos envolvidos. Galera que não conhece a Tipsy, é a mais famosa custom dos querosene, dos caras que gostam de um goró. Fez uma custom mega style, tem um estilo próprio, os caras têm, sabe, as pegadas deles. Vejam um vídeo, vocês vão ver. Quero indicar também no vídeo um canal técnico Dicas da Nanda. Ela manda mega bem, sabe, parceiro de canal agora também. Nanda, seja bem-vinda. E a galera que gostar de dicas, uns tutoriais, ela manja dos paranauê. Se inscreva no canal dela, que não vão se arrepender, certo? Anderson, eu quero te agradecer pela força. Tipo, o canal vai ter uma parte de pegada de custom do Anderson, do Marquito, não sei o que, que eles estão, sabe, bolado ali no meio. Quero dar parabéns a todos vocês. E vamos que vamos. No final do vídeo eu vou falar os pontos que eu mais gostei. Se eu não gostei de alguma coisa, eu adicionei no vídeo um jogo, não é para testar o desempenho, é só para mostrar o que vai ser daqui para frente os vídeos de custom, que vai ter jogo. Se você quer um jogo, acha que ele é legal testar ele numa custom, fala aí nos comentários que eu adiciono nos próximos vídeos. E a galera do Kibe que tá vendo que vai mudar o vídeo, né, não se empolga não, pega leve, porque nós, né, então é o seguinte. Então vamos que vamos! Play. Fala galera, então vamos pro videozinho, é o seguinte. A Tipsy, quem conhece, já ouviu falar, sabe que é uma custom que já tem um nome, já tem um conceito, é boa, né? Ela vem com a nova launcher instalada, não é a Prime, tá? É a Free, que vem na Play Store, já vem instalada nela. Ela vem com esse visual aqui, do jeito que tá aqui. Então, vou mostrar os aplicativos, depois a gente vai para as configurações. Ela vem com esse aplicativo, agenda. Eu instalei o jogo aqui para fazer uns testes, e vou mostrar também o teste de desempenho, assim, por cima um jogo. É o começo dos testes que eu tô falando, que eu vou fazer modificação nos vídeos, então não espere muita coisa ainda, nos próximos vai ver mais mudança, certo? Calculadora, a câmera, ó, frontal, que a galera sempre reclama que não funciona alguma coisa, tudo funciona certinho, ó, tudo no esquema, ela é boa, configuração da nova, aba de configurações, contato, documento, downloads, aí vem a galeria, e aqui vem navegador, aqui vem o kernel, que dá para você modificar, mexer, a galera aqui que sabe mexer alguma coisinha já pode modificar aqui, é tipo o editor, mesmo esquema. Então dá para fazer umas coisinhas legal aqui, já dá uma modificada. Navegador normal. Esse Omni, que é o esqueminha dos recentes aqui do lado. Você vem, liga ele aqui, puxa e aqui está, certo? Então eu também gosto desse esquema. E abre o telefone, certo? E o Viper, que também nas configurações ele tem lá. Você pode ativar, mexer nele por lá, certo? Então vamos às configurações do aparelho. Ela vem com duas colunas. Eu vou deixar no modo que eu acho mais legal que vem nela, assim, tipo, que já dá pra mudar. É o escuro, que é mais a cara dela, assim, com ela dá o system. Aí ela fica bem mais, sei lá, agradável. Ó. Minha opinião, se você gosta do branco, é só deixar o claro ali. Eu prefiro ela assim, certo?
Então, ela vem com essas duas colunas já, né? O jeito que você instala já vem assim. Sobre o telefone, olha lá, Tipsy V4.8, certo? 6.0.1. Lembrando que também a do X2, o Anderson, deixou ela filé. O intuito desse vídeo também é mais pro X2, que a galera merece, certo? Anderson, parabéns, mais uma vez. SuperSU, opção de desenvolvedor. Se você quiser vir aqui e dar um tento na animação, você vai na escala e diminui 0.5. Se você gosta, se você não gosta, não precisa mexer. Acessibilidades, aí você ativa a nova launcher, certo? Ela vem desativada. Aqui, você não precisa mexer muita coisa. Não tem muito pra mudar. Data e hora, mesmo esqueminha. Igual as outras. Idioma de entrada, teclado. Opções, Google, conta, segurança, que aqui é desbloquear a tela, o Privacy Guard, que é o esqueminha de segurança, double toque para desligar aqui em cima, fonte desconhecida, para você baixar algum APK complicativo, alguma coisa, você tem que ativar aqui, certo? E aqui, só isso, localização, tocar e apagar, usuários, memória, bateria, aqui do lado, otimização da bateria, certo? Telinha agradável. Armazenamento. Operação de aplicativos. Ó. E aqui tem todos os esquemas separadinho. Apps. Na catraquinha você pode configurar a otimização. Vamos lá. Som, notificação. Mesmo esqueminha das outras, mesmo esquema, volume de aplicativo. Aqui você pode aumentar, lembrando, né, não deixa muito alto para não distorcer o alto-falante do seu aparelho. Isso daqui é legal. Outros sons, para você ativar toque na tela, não sei o que, bababá, você quer mudar o som. E a intensidade da vibração. Notificação, nos aparelhos da Motorola, que não muda a cor do LED, que eu já vi uma galera... Até vim falar, pô, mas você falou que muda e no meu não mudou. É porque o LED é branco e não tem como mudar, certo? Agora em outros aparelhos, ó, ele muda. Então, ó, azul, verde, não sei o que. E aí é só, depende da marca do aparelho. Aí você muda a cor ali. Você ativar o uso custom, você pode, no mais, ir adicionar um aplicativo e colocar a cor e o jeito que você quer que pisque, quantas vezes lá o aplicativo tocar. Bateria, mesmo esquema, você pode mudar a cor quando tiver tal, blá blá blá, mesmo esqueminha. Acesso à notificação e é isso aí. Na aba tela, o tema que eu te falei, você pode mudar, escuro, que eu acho mais agradável, tempo. Tocar e ativar. Coluna, ela vem com duas, você pode colocar três, ó, certo? Ou deixar do jeito que vem original, ou deixar uma, caso você não goste também de duas colunas, aí ele fica igual as outras, não tem erro, certo? Aí vai do gosto e tal. Eu vou deixar do jeito que veio. Pronto. Aqui esse esquema é de colocar as divisórias e aqui aumentar o tamanho da letra e também do escrito aqui, certo? Aí se você quer deixar pequenininho ou maior, aí, ó, vai do seu gosto. Deixa um pouquinho maior para mostrar no aparelho. Pronto. E é isso aí, certo? Equalizer é o Viper, certo? O esqueminha, bom pra caramba. Navegação, aqui é um bugzinho, mas nem pode falar que é alguma coisa, porque você clica no hardware e aí ele dá FC e volta. Só isso. Aí você vem na segunda aba, que é a navegação. Botão. Aqui você pode adicionar um botão. E aqui você pode segurar essa abinha e mudar a posição do botão. Ó. Certo? Ó. Aí tá. Adicionou um botão, não gostou. Clica do lado, dá reset que ele volta ao original. Dimensões, mesmo esquema. Quer deixar menorzinho... maior, é isso aí. Aqui, não precisa mexer e nada embaixo. Vamos para baixo. Aplicativo Cyclibar, que é esse
do lado aqui, tem uma galera que gosta, é só ativar ele aqui do lado. Voltando aqui para o outro lado, o Gesture, que é aquele esquema de se fazer um gesto e ele abrir um aplicativo, certo? Aí vai do gosto e ativa ele aqui do lado. Saindo daqui, vem a aba de customização da Launch, da Custom. Então, Power Menu, você pode adicionar no botão, eu adicionei todos, e aí ele fica com essa lista grande aqui, certo? Aí saindo daqui, animação, é do jeito que vem e entra quando você aperta o botão Power. Lá, ele vem rodando, ele vem do topo, e assim vai, você escolhe o jeito que você quer. Aqui é o jeito que vem o pop-up, ó. Vem de um lado, no centro, deixa eu ver, tá legalzinho. E ele vem rodando, certo? Aqui na lista de view, você escolhe o jeito que você quer. Vou colocar aqui, ele veio desse lado. Agora vem do outro, certo? Aí vai do gosto, você deixa o jeito que você escolhe. Aqui você coloca acelerar ou desacelerar, ir devagarzinho ou ficar dando aquela tremidinha. Aí vai do seu jeito, e aí clica e pronto. Adiciona aqui, aí você pode colocar animação na entrada e saída de tela do Google, da Play Store, do Wallpaper, essas passadas de tela. E aí tem um jeitinho para colocar, você vai me testando. E aqui a duração da animação, certo? Vindo a segunda etapa, bateria e localização. Você pode colocar status bar. Topo da navbar. Aqui você pode colocar uma cor. Aqui você pode deixar no centro ou no canto, certo? E aqui você pode mudar o DPI dela, deixar fininho ou mais largo, certo? Então, deixar aqui fininho e aqui volta. Aqui vem no LCD. Aqui é o DPI, você clica aqui e você tem a escala de DPI, veio, colocou e reinicia, certo? Facinho, não tem erro. Lock Screen Wallpaper, para mudar o wallpaper da tela de bloqueio. Aqui, versão desktop. Status Bar. Clock, onde você quer deixar o relógio no centro, do lado. Centro, você escolhe. AMPM pequeno ou grande. Ou 100. Pequenininho do lado. Data, e é isso aí. Carreira, você quer colocar o nomezinho aqui do lado, e se você quiser colocar uma corzinha ali do lado, também é bem legal. Colocar o tráfego de internet, os dois toquinhos lá na tela, e aqui é o seguinte, vou puxar aqui, tá sem imagem nenhuma, ativei para essa imagem, certo? Aqui no Imagem Pack você vai ter algumas imagens. Ó, essa. E aqui você vai escolhendo a que te agrada mais. E a da Tips, e aí você deixa aqui. Aqui é a transparência. E aqui você escolhe as cores que fica lá em cima dos ícones, e aqui colorido, e aí você muda aqui, certo? Aqui no Quick Settings você pode mudar a rotação disso aqui, ó. Vou colocar flip e vou clicar aqui, ó. Ó. Colocar aqui é o tempo, o tempo de duração e rotar. Aí coloca aqui, ó, ele vai mais devagar. E aí você escolhe o jeito que você quer. Aqui a transparência, ó, transparente. E aqui você volta com a cor. Então dá pra você brincar bastante. Aqui o número de quantos você quer deixar. Ou quer deixar 3. Deixa 3, aí você escolhe do seu jeito, certo? Eu gosto dessas configurações, ela é bem legal, ó. Então dá pra você adicionar também, tirar os botões se você quer alguma coisa. Eu gostei. Status bar. Aqui no recentes é o mesmo esquema. Quer tirar o
navegação aqui de buscar do Google. Aqui onde você escolhe o botão, ó, coloquei lá no canto, sento ali e vou colocar no canto aqui. Então dá pra você brincar aqui. Aqui você vem no Omni e também ativa ele, ó. Agora ele, quando você clicar o voltar, ele vai ativar. Se você quer desligar, aí ele ativa esse e só ativa o Omni quando vem puxar. Você deixa o botão, certo? Ó, puxou aqui do lado, vem, puxou aqui e faz isso. Tem uns dois jeitos. Agora, se você gosta só de um jeito, pode fazer assim ou só deixar esse e desligar o Omni. Aí vai do grosso, tá? Vem aqui, desligou, aí não tem mais o Omni, só esse, certo? É bem legal, dá pra fazer muita coisa, mega fluida, é, não tenho que falar dela. Ela tá tirando aquele FCzinho ali, ela tá perfect. E aqui eu vou passar o jogo pra frente, só pra não ficar demorando muito. Depois eu vou ver um esqueminha melhor de como apresentar o jogo, só pra mostrar por cima a galera que vê. Eu vou ver outro jogo. Alguém quiser indicar algum jogo também, pode indicar na descrição que eu vou e faço o teste, certo? E aí vamos ver qual é que é dessa paradinha aqui. Vamos que vamos. Vou tirar uma onda, nem um teste radical. Maldito. E é isso aí, galera. Só pra vocês verem o esqueminha do jogo. Depois eu vou fazer umas paradas bem mais apuradas sobre o joguinho com a custom e ver qual vai aguentar, qual não aguenta, só para vocês terem uma ideia de como vai começar a mudar os vídeos daqui para frente, certo? Espero que tenham gostado. É o seguinte, eu vou desligar e vou fazer a instalação, e quem não sabe instalar alguma coisa, tem alguma dúvida, então acompanhe os próximos passos. Lembrando que isso aqui é show de bola, o esquema que eles fizeram no encerramento também, é bem detalhado. Então vamos entrar em modo recover. Vamos lá. WMP. Vamos lá. Na aba Wipe, Advanced Wipe. Se você, seu aparelho não tem entrada de cartão SD, então você vai marcar Dolby Cache, System, Data e Cache. Certo? Se seu aparelho tem cartão SD, aí você vem e marca Internal Storage, certo? Feito isso, puxa a alavanca, ele vai dar um wipe, volta, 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 vem na Bistal e vai na pasta que você deixou a sua custom. Aqui está a Tipsy, vou puxar a alavanca e ele vai fazer a instalação e eu vou passar o vídeo para frente. Pronto. Wipe cachezinho, volta, volta, e agora vamos no Open Gaps Nano, que é o que eu gosto de usar, e aí só instalar e passar o vídeo pra frente, ok? Pronto, wipe cachezinho de novo, feito isso, volta e reboot system. Olha, ele vai entrar na logo, e aí vai vir a logo da Tipsy. Show de bola, cara, a criatividade dos Kerosene está além dos limites. Olha, show, né? E agora é o seguinte, vai demorar um pouquinho e eu vou passar o vídeo para frente. E aqui vai carregar os aplicativos, otimizar, e aí eu passo o vídeo para frente.
Aqui vai terminando o processo. Vai carregando. Vai dar o start. Começando. Pronto. Então é o seguinte. Aqui eu vou pular essa parte. Certo? E ela vai vir nessa tela aqui. E ela está aqui originalzinha. Ela dá esse baratinho porque eu pulei a tela ali. Mas não é normal. Aí pronto. E é o aplicativo do kernel que vai pedir aqui. Feito isso, é desse jeitinho que ela vem. Sem mexer em nada, ó. Certinho. E aqui estamos. Certo? Aqui. Ela vem com as duas colunas e tela branca. Espero que tenham gostado do vídeo. E agora a classificação e os pontos fortes da Custom Room. Até o próximo vídeo e tchau! E aí galera, curtiu o videozinho? Se curtiu, dê seu joinha, compartilhe com seus amigos, é mega importante pro canal, pra ter essa divulgação, pra gente poder crescer cada vez mais. E é o seguinte, fala da custom, primeiro o tempo de boot, de instalação, demora uns 15 minutos, não é aquelas custom que demora tanto. Eu vou dar 4.5, ou 4.5 estrelas, eu não ficou pronto ainda, vai ter umas paradinhas que vai mostrar a pontuação, então o que eu falei vai ser 5, é isso mesmo, agora eu já fechei a ideia, então vai ser 5, tipo 5 estrelas. Vai ser 5 baratinho, então é 4.5. Por que não 5? Porque ela não tem porte para tantos aparelhos e eu sempre vou pegar no pé nessa parte de ter mais portes para os aparelhos, certo? Ó, ela tem animação, lista de view, ponto forte, boa de bateria e fluida, customização, ela é substrato, não deu nenhum loop no substrato, então é mais um ponto forte para ela. Então a galera que quer mexer nas colunas, animação, tudo, ela é perfeita, vale muito a pena e parabéns a todos envolvidos. E vamos, se cuide, até o próximo vídeo e tchau, partiu play. Mas tem uma que prende a luz.